Que lugar horrível. Obrigada. Interessante. Thank you.
Johnny, tu viu o que aconteceu? Tem alguma coisa errada. Tu tá de sacanagem. Não tô falando da batida, mas... de forma geral, o motorista mais legal da cidade bate e sai varado logo em seguida.
gente se fala. Mas que delícia você, hein? Vem aqui pra eu te dar uma lambidinha. Na moral, esse lugar é a maior do inteiro. Então, essa é mais a sua laia do que a Clouds? Pelo menos aqui você sabe o que está recebendo. Mas que delícia você, hein? Vem aqui pra eu te dar uma olhada. Elas vão te ajudar, você vai ver. Por quê? Tô procurando uma parada bruta, sem edição. Bruta é comigo mesmo. O que te interessa? Eu quero alguma coisa de pirar o cabeção, pra deixar o cérebro nervoso mesmo. A gente tem de tudo, cara. Boxe sem luva, tiroteio, interrogatório com tortura, amputação. Não. Tipo, eu queria algo mais... Bom, você sabe. Fetiche? Não, qual é? Você sabe o que eu quero. Não sei, não. Se eu fosse vidente, tava ganhando dinheiro de outro jeito. Eu queria saber como é, tipo... matar alguém. Tá vendo? Não foi difícil. Então, tem umas paradas clássicas da última guerra Corp. Ou assalto à mão armada mais recente. O que tu tá procurando? O que tu tem aí? ND? Algum tipo especial? Vou deixar uma coisa bem clara. Quem sabe bem, nem precisa perguntar. Viu alguma mulher de cabelo azul? Jovem, de tirar o fôlego. Pô, tu é a primeira pessoa em meses que aparece aqui e combina com essa descrição. Se eu tivesse visto uma jovem de tirar o fôlego, eu ia me lembrar. E vou lembrar de você também. Tô procurando um mecânico que chamam de Dedinho. Já ouviu falar? Dedinho. Até que sim, na verdade. E você sabe onde eu encontro ele? Menor ideia, sério mesmo. Doing
more news. Ora, ora, o que... Ah, mas não é uma gracinha. Se estiver procurando diversão, eu sou o seu cara. Olha, não tô querendo briga. Só me deixa passar, na moralzinha. Aí, você podia me dar uma moralzinha, né? Tá, beleza, beleza. Pode ir. Não. Entre benigno, compassivo e branco. É, só não desliga a luz. Que vem nos visitar por este chuva. Ar. Eu vou ter que ficar aqui no a nós que manchamos o mundo de sangue. Tendo nos dado o sangue ao mundo enfadou. Se o amigo, o senhor, fosse do universo. Parece o paraíso. Você sabe onde eu encontro o dedinho? Se eu pudesse, eu trocava, tá ligado? Por que que tudo nessa merda tem que ser tão complexo? No final, tudo que sobra pra você são uns cabos e umas garrafas vazias. Nosso convidado de hoje é o Martin Coleman, um cidadão comum de Night City que... Bom, Martin, por que você mesmo não conta o que aconteceu? Bom, como você pode ver, eu perdi meus braços. Que tragédia, Martin. O que foi? Acidente ou foi um ataque dos nômades? Não, não é nada disso. Bom, eu acho que lá em 56 eu trabalhava na New American Auto Work. A NAA, sei. Continua. Bom, a companhia estava em dificuldade e decidiu cortar custos. Um dia eles nos reuniram no refeitório e disseram que a gente era incapaz, lento, fraco, ruim. Então eles dão a opção de ou colocar braços robôs da Zeta Tech no lugar dos nossos ou ser demitido e sem indenização. E aí, o que você fez? O que qualquer um faria no meu lugar. Eu tinha duas filhas e, bom, uma mulher desempregada. Eu não tive opção. E não foi nada de graça, não. Eles forçaram a gente a comprar no crédito. 20 anos de prestação.
tirada direto do nosso salário. Mas estava tudo bem no começo. Os braços funcionavam bem. Mas aí um ano depois a NAA faliu. Eu fiquei desempregado. E eu corri atrás de qualquer emprego. Eu entrava em qualquer fábrica. Trabalhava por centavos. Mas não tinha nada. Nadica, zero. Eu comecei a atrasar os pagamentos. Passou um mês, depois outro, aí veio o terceiro. Aí, a Zetatec mandou a equipe de restituição. Eu pedi de joelhos. Implorei por mais um mês, uma semana que fosse. Mas nem me ouviram. Me imobilizaram, tiraram meus braços e me deixaram lá. As minhas filhas, elas... Dá pra ver que ainda dói, né? Eu tô vendo umas lágrimas aí. E aí, que tal secar o rosto com o Droppler 5X da Militech? O quê? Não. Não, não. Eu não acredito. Ah, mas pode acreditar. O Zig Kill sempre dá um jeito em tudo. Eu não acredito nisso. Zig, eu... Oh, meu Deus. Tem alguma história que queira contar pra gente? Um acidente, uma pequena briga em família. Ligue já para 1900 Zig Kill. Seus instintos. Acha que eu tenho medo de uma magrela? Você vai ter quando todas as mortes da cidade baterem aqui na porta. Se tu tem problema financeiro, vai pra justiça, seu bosta. É só me pagar o que deve e aí você pode meter o pé lá pro meio do mato. Sim, e essa porra tem até medida. Diria que mais ou menos um quilo. O quê? Só pode ter tirado esse número do cu. Ei, mede suas palavras, piranha. Ei, se olha no espelho. Quem pagou por tudo isso? Tu acha que o dedinho tinha ajeitado uma chapa rachada de graça? Se quiser sair, é só me pagar. Oi, Vê. Porra, na moral! Relaxa aí. Ah, não. Você não vai fazer isso. Senta o cu aí e espera a sua vez. Foca, porra! Está o dedinho. Tu conhece ele? Me contaram umas paradas dele. Tipo? Que ele é mão boba pra caralho. É bom ver um rosto conhecido. Tô muito preocupada com ela, Vê. Não sabia que tinha rolado alguma coisa. A gente vai encontrar ela. Pode confiar.
Depois do assalto, a Evelyn se juntou com as Mox por um tempo, né? Isso aí. Então por que caralhos ela voltou pra Clouds? Deve ter achado que seria mais seguro. Vai saber. Tentei fazer ela parar de viajar, mas ela não quis me ouvir. Já falou com o Dedinho? Quisera eu. É mais difícil consultar com ele que com os melhores médicos da cidade. A gente vai ficar aqui pra sempre, eu já tô vendo. Não quer falar com aquelas meninas, não, pra ver se dá pra gente furar fila? Por que eu? Eu acho que elas não gostam de mim. Tenta lá, se não der certo, a gente tenta outra coisa. Ela significa muito pra você, né? E você chegou a essa conclusão como, hein? Quando você descobriu onde ela tava, ficou maluca. Quando você se aproxima da Evelyn, dificilmente quer se afastar. Tu acha que a Evelyn foi sequestrada pra cá? Por um lado, espero que sim. Porque quero achá-la logo. Mas por outro, espero que não. Vai saber o que esse doente do caralho pode ter feito com ela. Você trabalhou na Clouds? Não como boneca, mas mexia nas NDs. Foi onde eu conheci a Evelyn, o Tom e o resto da galera. Você chegou a ver uma moça de cabelo azul por aqui? Com um chip de boneca? É... acho que sei de quem tu tá falando. O Dedinho mexeu nela, sim. Ela ainda tá aqui? Não sei. Pergunta pra ele. Minha amiga aqui tá bem na merda. Será que a gente pode furar a fila? Só dessa vez. Claro, fica à vontade, meu bem. Oh, calma lá, pode parar aí. Ela não me parecia tão mala agorinha, não. Ela é resistente. Segura a barra legal. Agora arregaça esse túnel de esperma. Bora lá. Que tal agora? Melhor. Espera, tem algo errado. Eu só consigo ver um borrão. A chapa facial da dona Remo tinha um rosto maior. As bordas estão esticando os nervos óticos. Relaxa. Seus olhos vão se ajustar. Em algum momento. Acho que ele acabou. Vamos entrar? Sim, oi. O que posso fazer por você? Preciso falar contigo um minuto. Um minuto? Só isso? Que pena. Eu ficaria de olho nessa sua boca carnuda por horas. Dias. Mas tô meio ocupado. Cedos, garras de tigre? Até onde eu sei, eu paguei tudinho. Das Mox. Mox? Por que não falaram de uma vez? Então, o que traz vocês aqui? Essas garotas sabem que você tá botando implante ruim? Pode-se dizer que sim. Eu diria que são os melhores que dá pra encontrar, queridinha. O que tá ganhando com isso? O que elas têm pra oferecer. E elas sempre têm alguma coisa. Tu é doente pra caralho, sabia? O que vocês querem, pessoas? Fiquei sabendo que você ajuda as meninas. Bom, quase nenhuma criança se diverte com um brinquedo quebrado. Então, quando a pele fica flácida, os soquetes caem, os implantes apresentam erros e eu ajudo no essencial. Quando tu paga alguma coisa, espera o melhor. É o basicão do consumismo. Na moral,
Os lixões têm mais qualidade do que isso aí. Eu andava com os nômades, galera bem engenhosa. Não largam nada até ficar gasto, morto, sem conserto ou sem nenhuma outra utilidade. Mas o que você dá pra essas meninas, nem os nômades encostariam nisso. Por favor, para de show. Eu dou pra elas o que eu posso. O que vocês querem, pessoas? Evelyn Parker, preciso saber onde ela tá. Entrem no consultório, queridinhas. Aqui vem muitas meninas. Demais até. Mas deixa eu te falar uma coisa. Eu sempre tento dar um toque pessoal em todas elas. Pode perguntar por aí. Não sou só doutor mecânico. Tipo, eu sei o que todo mundo realmente quer. Ser lisonjeado, adorado, tocado. Se sentir digno, sabe? Claro. Mas não dá pra lembrar de cada uma delas. Começou a tremer assim que eu falei o nome dela. Não vem com essa pra cima de mim, não. Tu lembra dela que eu sei. Eu tenho um problema neurológico. Não é moleza viver com tiques. É sério, eu ajudaria bem feliz se soubesse de quem você tá falando. Forrest, o nome significa alguma coisa pra tu? Não. Cara de pau. Trabalha na casa de bonecas. Você falou com ele? Não gostei da voz do cara de pau. Então eu dei um jeito do cara ficar um bom tempo sem falar. É, também não gosto muito da sua. Então cuidado com o que tu fala. Tadinho. Eu tentei ajudar, é sério. Mas como dá pra ver, a gente não tá numa unidade de última geração. Você disse que não dava pra ajudar ela. Com o quê, exatamente? Se eu soubesse, aposto que ela estaria aqui, feliz e sorridente. O registro de instruções no chip dela estava mais queimado que muita rosca. Tentei trocar. Nada. O culpado do estrago foi um trilha usando um malware caseiro. É, faz sentido. Para de enrolar. Enrolar? Ih, calma. O que que acontece? Eu não faço a menor ideia de onde ela tá. Pô, para com essa merda. O que tu queria com ela, ô bizarro? Olha, ou você põe uma focinheira nessa bicha, ou abate mesmo. Não dá pra conversar com ela me secando assim. Juri, relaxa aí, você não tá ajudando. Deixa que eu falo. Então, Evelyn Parker, cadê ela? Deve estar a caminho de ser a próxima queridinha de uma neurodança clandestina. É só o que eu sei. O que você quis dizer com clandestina? Eu não sei. Tipo, eu nem assisto esse tipo de coisa. Morte? NDX? Eu já te falei, eu não sei. Tu tá falando sério? Ela passou uns 4 dias aqui. Ela ficou apagada no mundo da lua praticamente o dia inteiro. Não foi nenhuma festa do pijama com guerra de travesseiro e troca de cartão postal. Não mesmo. Onde eu acho ela? Eu gosto de você. Você é esperta, valente. Quando eu vi que não ia dar pra ajudar ela, costurar e tal, liguei pro meu canal.
dois bofes chegaram e levaram ela no mesmo dia. Pra quem tu ligou? Quem é o canal? Macaco. Falei pra ela que tinha uma boneca zoada com um implante de ND pra passar. Pra onde levaram ela? Eu já te falei, eu não sei! Eles não eram do tipo que conversam e eu não sou nenhum trouxa. Eu não saio perguntando as coisas pra qualquer um. Não é trouxa? Tá achando o quê? Que as garotas vêm aqui e deixam você futucar elas? Por quê? Por causa do teu charminho, da sua gentileza. Elas vêm pra cá porque não têm escolha. E no fim, sentem nojo de você. Te acham miserável. Esses caras, como é que eles eram? Tipo eu, você, qualquer pessoa dessa cidade. É sério? Pareciam com você? São o tipo de pessoa que a gente não fica encarando, sabe? Um deles, inclusive, era barbudinho. Os dois que buscaram ela não falaram nada? Pra onde estavam levando ela? O que iam fazer? Acho que falaram de uma ND com uma borboleta, sei lá. Disseram que ela seria perfeita pra ele, seja lá o que isso for. Mas é só isso que eu sei, é sério! Você deu ela pra eles como se fosse um manequim sem vida, seu merda! Porque é exatamente o que ela é. Preciso respirar lá fora. Ela apelou um pouco. As emoções estão a mil recentemente. Bom, pelo menos você é uma fera bem mais razoável. E bonita também. Será um prazer mostrar o lugar pra vocês. Mas, depois, talvez. Eu deixei ela voltar pra Claudes. Podia ter impedido ela, mas não. E vocês dois? Se deram bem a beça, não foi? Trocaram telefone também? Farinha do mesmo saco nessa porra. Sério, Jory, em comparação com o lixo que eu piso em cima todo dia, o dedinho não chega nem perto disso. Não tenho nem o que falar, Bia. Caralho. Perder a paciência não vai ajudar em nada. É perda de tempo. Ai, eu tô tranquila. Pra caralho. Considerando que a Evelyn já deve estar morta. Você não sabe. E ainda digo que a gente tá perdendo um tempo da porra em vez de sair procurando ela. Nossa única pista é uma NDX. Aonde isso leva a gente? A gente sabe que tem que ir atrás de algo relacionado à borboleta caveira. Melhor do que nada. Não entendo o seu otimismo. Pra mim, isso aí não parece caralha nenhuma. O que tu tem? O símbolo da borboleta caveira lembra alguma coisa? Qualquer coisa mesmo. Esse
nesse ramo, o mercado vive procurando todo tipo de fetiche por aí. O treco é cavernoso. Mas quem passa NDX nunca fica no mesmo lugar. O que complica mais ainda encontrar e pegar eles. Preciso saber onde eles estão gravando essa parada. Deve ter algum furo nisso aí. Duvido que eles gravem muito nos lugares. É, deve ser algum lugar tranquilo, bem escondido. Se a gente procurar, talvez dê pra achar algo que nos dê uma direção numa das NDs. Mas tem que ser bem idiota pra deixar uma pista. Tudo e todo mundo deixa rastros. É só saber direitinho onde procurar. Pra minha sorte, tô andando por aí com a melhor especialista em ND da cidade. São mais 2 olhos de perito pra ajudar. Bom, sou especialista em ND, tem uma ideia melhor. Prazeres Night City. Um domínio com um equivalente na Darknet. Lá acontece todo tipo de coisa. A gente pode até encontrar uma coisa útil. Deixa eu pensar um pouco. O domínio da Darknet é o nosso melhor palpite. Segue o plano. Beleza. Tomara que seu plano acabe sendo útil. Vou esperar no furgão. Adivinha, doutor, quem tá de volta na praça? Tinha que ser a V. Macaco, quanto tempo, mulher? O que te traz até aqui? Como é que você tá, Waco? Isso aí é só você se preparando pra pedir um favor bem bizarro pra mim? O quê? Mas nunca... Se é o caso, não tinha como estar melhor. Obrigada. E contigo? Tô procurando uma neurodança. Ah, alguma coisa específica? Tem uma marca nelas. Uma borboleta caveira. Eita! Nossa, isso aí é roubada. Aconselho tomar cuidado. Sabe quem faz elas? Onde gravam elas? E você sabe o que um canal faz? Deixa eu te explicar. Eu não só posso terminar as transações, como posso até fazer o impossível nessa porra. Que seria o quê? Garantir que o comprador, o fornecedor e o pobrezinho do intermediário tenham o que querem e fiquem vivos. Compreendeu? Então nunca me pergunte sobre alguém, onde, quando, o porquê, nem como. Você pode me arranjar uma dessas gravações? Não, mas sei bem quem pode arranjar. E quem seria? Tem uma loja na rua Dig Dig. Quase uma caixa de Pandora com um monte de merda. Tenta perguntar pro dono. Valeu, Waco.